Bem, se a arte é um crime, então... Ah, porra! Ok, pensa, Delsin, pensa! Ah, festa na casa comunitária. Só tenho de chegar lá, conviver um pouco, criar um alibi... Sou um verdadeiro gênio do crime. Ok. Isto vai resultar. Boa. És mesmo burro. Quem está aí? Sou só eu, Betty. Podes pousar esse agrafador, por favor? O que estás aqui a fazer? Porquê que não estás na casa comunitária? Eu não me sinto lá muito a comis esta noite. Mas tu estás fantástica. Fica-te mesmo bem. Sério. O que estavas a fazer no telhado? Nada. Estava... Andas a tramar alguma? Vá lá, eu sei que estás aí dentro. Por isso, podes sair. Ou eu chamo a Beth e ela estará cá em 5 minutos com a chave. Andas a tramar alguma? Ok, vá lá, sério. O que é que vais fazer? Eu não tenho escolha. Ele é a polícia. Eu vou chegar em 5 minutos e se ainda estiveres cá... Obrigado, Betty. Isto é a última vez. Vou voltar para o escritório. Estou a receber uma chamada. Eu não acredito que ele não tenha nada melhor para fazer. Tenho de encontrar uma saída de outra saída. Olá, liberdade! E agora a parte fácil. Chegar à casa comunitária e criar um alibi. Sai de frente! Ah, bosta de gaivota! Caminho. Man, que idade é que eu tinha quando te peguei aquele gajo?
Parece que a única saída é para cima. Show! Fora daqui! Isso foi por pouco. Não olhes para baixo, não olhes para baixo, não olhes para baixo. E o plano está a correr na perfeição. Hey, man. Ando à tua procura há tipo bué de tempo. Eu acho que é melhor entrarmos em... Fazes ideia o quão embaraçoso é para mim andar sempre a prender o meu próprio irmão vezes e vezes e vezes sem conta? Então para de prender o teu próprio irmão vezes e vezes e vezes sem conta! Achas que isto tem piada? Claro que não! É assim que queres deixar a tua marca no mundo, hã? Achas que os nossos pais estariam orgulhosos? Preso por vandalismo? Ouve-me, há muita merda assustadora no mundo. E enquanto eu ando por aí a afirmar o meu talento e a causar... Estás a tentar afirmar o teu talento? Mas porque o que é que tu estás para aí dizer? Reggie, não, porque explica é que não lá! Que eu sou? Diz-me que grande merda assustadora nos vai salvar a todos! Eu explicava, não, percebe? Diz lá! Porque eu não consigo perceber! Reggie? O quê? Carrinha. Eu vou atrás daqueles dois. Afasta-te! Essa coisa vai explodir! Ficar longe... Cena explosiva, percebi. Um ca... Grande merda, meu! Obrigado, amigo. Eu pensei que ia morrer ali dentro. Polícia... Bom! Ei! Deixa-o ir! Ouve, deixa-o ir e mantém as mãos onde eu as consiga ver. Não quero magoar ninguém. Eu só quero vazar antes que ela chegue. Já disse! Deixa-o ir ou eu disparo! Red? Oh, Deus, não. Eu já disse, não quero magoar ninguém! Reg? Mas o que é que se passa? Tenho de encontrar o Reggie. Mas que raio foi aquilo? Eu não... Mas que raio? O que é que me está a acontecer? Oh, meu Deus, não! Para, para, para! Mas que raio que está a acontecer? O que é que está a acontecer? Oh, meu Deus! Oh, meu Deus! Falo parar! Reg! Reg, eu preciso de ti!
Não, eu tenho de passar pelo meio. O que é que se passa? Reggie! Não! Reggie! Reg, estás bem? Nelson, o que é que foi aquilo? Eu tenho que tirar isto de cima de ti. Mas acabaste de... Eu tenho que tirar daqui! Yeah. Ok, vá! Ajuda-me a empurrar! Eu não consigo parar. Reggie, eu não consigo parar tudo isto, bem. Meu. Tudo bem. Tudo bem. Respira. Respira. Tu estás bem. Tu estás bem. Eu sou um deles, meu. Eu sou um deles. Não. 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 Tu és o meu irmão. Ouviste? És o meu irmão. Ok. Isto que tens contigo vai passar. Prometo-te, vamos resolver isso. Ok? Estás comigo? Estás comigo? Ok. Ok. Temos de tratar disto. Há um bioterrorista à solta. Temos de tê-lo antes que ataque o resto da tribo. Ok? Ok. Preciso de ti. Eu preciso de ti agora. Ok. Sim? Ok. Anda. Estás bem? Yeah. Vamos. Promete-me que não vais usar nenhum desses truques, ok? Mas eu não teria conseguido ajudar-te se não tivesse... Promete-me que não vais usá-lo. Ok, ok. Eu não quero que penses que aquilo que aconteceu foi uma coisa boa, ok? Porque... Xerife, não podemos entrar! O botão está preso! Acho que a Betty está lá dentro. Porra, meu! O trinco derreteu! Trancado. Mas como é que ele entrou? Eu acho que ele atravessou a correr. Consegues fazer o mesmo? Só há uma maneira de descobrir. Espera, ele não! Porra! Quando a tribo souber o que fizeste, vai haver pânico. Vá, vai. Controla a multidão. Ok, eu volto com reforço. Vê lá se a Betty está lá dentro com o bioterrorista. Cuidado! Nunca se sabe do que essas aberrações são capazes. Pois. As aberrações. Condutas! É bom saber. Uau! Isso devia ter doído. Betty! Onde é que estás, Betty? Aguenta, Betty! Vai resultar. Quer estragar a surpresa. Estou quase a chegar, Betty! Você tem de sair daqui. Fica longe Eu de mim. Eu estou a tentar Não, ajudá-la. Fica longe de mim. Para! Nelson! Só estava a criar uma diversão. Não sabia que estava alguém aqui. Tu fizeste-me isto! És um condutor? Betty, eu explico-te mais tarde. Agora tens de sair daqui. Vou bazar! Só depois de resolveres isto! Passei a maior parte da minha vida preso. Não é muito difícil fugir.
Só tens de esperar pela oportunidade de ouro. Quando recebi os meus poderes, fogo, tornei-me imparável. Até o D.U.P. me apanhar. Bem, tem um buraco especial onde metem gente como nós. Descobriram como nos prenderem sem conseguirmos usar os nossos poderes. Mas tinham de alimentar-nos, lavar-nos, até tinham de nos limpar o rabo. Ninguém consegue viver dessa maneira. Ninguém. Eles tinham lá uma gaja ruiva. Gostava de agulhas e bisturis. Fez-me coisas a que chamava de testes. Tanto tempo preso, aprende-se algumas coisas. É preciso paciência. Mais tarde ou mais cedo, eles enganam-se. Acreditem. Vê-se alguma coisa, ouve-se alguma coisa. Fica-se a saber coisas que não se devia. Por isso, quando a cabra nos meteu naquela carrinha, eu sabia o que ia acontecer. Uma oportunidade de ouro. Eu vi-te a vasculhar a minha mente. Isso era eu? Pensei que eras tu. Tu viste, certo? A prisão do D.U.P. Se ela te apanhar, é para lá que tu vais. Ei, espera, espera! Estou a avisar-te, miúdo. Afasta-te! Tu não vais a lado nenhum até resolveres isto! Ouve, não sei o que aconteceu, mas é bom que estejas preparado para desaparecer. Porquê? Tu agora és um condutor, um bioterrorista. Bem-vindo ao mundo do Salve-se Quem Puder. E é isso que pretendo fazer. Nem que tenha de acabar contigo. Tu não vais a lado nenhum enquanto não resolveres isto. Não é uma coisa que se possa resolver. Então, ao menos ensina-me a controlá-lo. Não tenho tempo. O D.U.P. vem aí. E sabem que descobri o plano dela. Este fogo só os vai distrair por 2 ou 3 minutos no máximo. Tenho de bazar já. Não vou voltar para Carden Cay. Mas sabes? Quem quer que venha, vem à procura de ti, não de mim. Foste visto, rapaz. As pessoas sabem o que fizeste. E ela sabe como obrigar as pessoas a falar. Boa sorte, miúdo. Ah, não. Nep, eu não vou morrer numa fábrica de enlatados. Deixa-me ir. Deixa-me passar daqui. Ninguém precisa de saber nada sobre isto. Espera aí, para! Vamos falar sobre isto. Oh, Henry. Estou tão desiludida contigo. Bem, apanhámo-lo, não foi? Que obriguei aquele condutor mauzão a sair. Bom trabalho, pessoal. Especialmente para vocês. Bioterrorista. Henry Daughtry. Era um bioterrorista. Condutor. É uma palavra usada pelos traidores que simpatizam com a causa deles. Não és um traidor? Pois não? Eu tento não ser. Pareces nervoso. Não, eu não estou nervoso. Na minha experiência, só há 2 razões para as pessoas estarem nervosas. Ou são cobardes, ou têm alguma coisa a esconder. Eu também fico nervoso ao pé de minhas giras. Estiveste com o bioterrorista há algum tempo. Ele partilhou alguma coisa contigo? Partilhar... Ele disse alguma coisa? Partilhou as suas ideias parvas sobre conspirações? Não, ele não partilhou nada. Que bom. É muito bom sabê-lo. Sabes, estamos numa guerra de vida ou morte com os bioterroristas e o meu trabalho é fazer o que for preciso para ganharmos essa guerra.
Mas tem piada, porque também és uma bioterrorista. Ok, ok, ok. Sim, sou. Temos de combater fogo com fogo. Ficou claro que não és um cobarde, o que significa que há alguma coisa que não me estás a contar. O que é que estás a fazer? Tu não podes fazer isto, estás maluco, eu tenho direitos. E eu tenho autorização legítima para suspender esses direitos sempre que seja necessário. Como agora, por exemplo, volto a perguntar-te o que se passou ali dentro. E eu volto a dizer-te que... Dizem-me que isso dói. Talvez eu saiba o que se passou ali dentro. Betty, não! A sério? Ainda nada. Bem, a menos que tenhas alguma coisa para me contar, vou conversar com esta velhota querida. Mas ficas a saber que o cimento é muito mau para ossos frágeis. E se ela não falar, experimento com o próximo que encontrar. E depois com o próximo até encontrar alguém que fale. Tens alguma coisa para me contar? Ou preferes que eu passe para os teus amigos? Sou um condutor. O quê? Eu disse que sou um condutor, ok? Fui contagiado há pouco. Por aquele gajo. Contagiado? Que piada. Nelson! Betty! Talvez tu sejas sincera. Sim, dizem-me que dói. O que é que se passa aqui? Obrigado, Sr. Tempo. Estivemos com Brooke Augustine, líder do Departamento Unificado de Proteção. Transformaram a casa comunitária num hospital? Entra na sua segunda semana. Ainda não há sinais de progresso. Vamos continuar a seguir esta notícia. Quanto tempo é que eu estive inconsciente? Para conhecer todos os desenvolvimentos. Eu sou Charles Sandel para as notícias OST. Nick, man, o que é que aconteceu? Oh, meu Deus! Como...
Como é que alguém pode fazer isto? Quantas pessoas é que ela magoou? E ninguém conseguiu pará-la? Oh, meu Deus. Betty. Delsin, querido, estás acordado? Foi Agostinho que te fez isto? Sim, o que estavas a pensar? Que eu te ia denunciar àquela lambesgoia? Além disso, pensei que o pessoal mais fixo usava piercings nas pernas. Quer dizer que toda a gente aqui... Somos a Comis. Protegemos os nossos. Aqui ninguém te culpa pelo que aconteceu. Pois. Também não devias. Não podes ter vergonha do que és. Não podes evitar. Tu nasceste assim. O que interessa é que... Agora sou um deles. Tu não és um desses bioterroristas que andam por aí a matar pessoas. És um bom rapaz. Que por acaso tem fumo a sair-lhe pelos dedos. É por causa do fumo a sair-lhe pelos dedos que estamos metidos nisto? Ouve. Não vais por esse caminho. Se vais ser um desmancha-prazeres. É melhor eu voltar a dormir. Porque preciso descansar. Para que possa melhorar e voltar a levantar-me. E agora que já acordaste, posso descansar. Não te preocupes. Eu vou ficar bem. A sério. Vais ver. Eu vou resolver isto. Oh, meu Deus. Porra, pensei que íamos perder-te. Um pouco de cimento nas pernas? É preciso mais do que isso. Bem, parece que sarar rápido faz parte da tua nova... cena. Por falar nisso, a loucura com as mãos, isso já desapareceu? Eu não sei, man. É proibido fumar na casa comunitária, lembras-te? Pois. E eu não quero interferir na recuperação de ninguém. Recuperação? Ouve, Delsin. Estas pessoas não vão melhorar. Estão a morrer, meu. Tu não sabes isso. Não, mas os médicos que vieram cá quando estavas inconsciente sabem. E disseram-me que... Disseram-me que a única forma dos fragmentos saírem é da mesma forma que entraram. O quê? Yeah. Mas isso foi a Agostine e os poderes de cimento dela. Yeah. Que se lixe, man. Parece que eu e tu vamos para Seattle e vamos apanhá-la. Uou, espera. O quê? Achas que vais conseguir convencê-la a voltar contigo para aqui? Então, meu, eu sei que levaste uma cacetada na cabeça, mas vocês não se deram lá muito bem da última vez. Reggie? Eu causei isto. E tenho de resolvê-lo. Não, porra, Delsin! Tu acabaste de recuperar! Olha, eu sei que queres ajudar, mas os médicos já disseram que... E a única maneira de os tirar é usando o mesmo poder. Eu percebi. O que significa... que não precisamos da Agostine. Só dos poderes dela. Ok, não apanhei esta. Eu sou uma esponja de poderes, lembras-te? Se tenho fumo, porquê é que não posso ter cimento? E se o fumo foi apenas um golpe de sorte? Hã? Pensa bem, terás de passar por centenas de soldados do DUP para chegares a ela. Já, yeah, mais ou menos isso. Eu explico na carrinha. Que carrinha? Tu não tens carrinha? Essa carrinha é minha.
Ok, eu tenho esta cena toda planeada. Estás a ver? Nós entramos na cidade, absorvemos o que podemos no buffet de poderes condutores. Estás a ver? Passamos pelo Space Needle, sempre quis vê-la de perto, e voltamos para casa para salvar umas vidas. Já percebeste que quando entrarmos na cidade, mais certo é a cidade... não... não gostar? O que é que isso quer dizer? Quer dizer que Seattle tem 500 mil de pessoas que já não gostam dos bioterroristas que têm na cidade. Achas que te vão dar as boas-vindas? Não, mas eu vou ser diferente, ok? Ah, pois, não vou fazer o mesmo que os outros. Vou salvar vidas. Vou ser tipo super-homem. Claro. Vou andar a curar doentes e... Achas vão receber de braços abertos, herói? Acorda, meu. Olha, tem calma, Delson, ok? Vamos resolver isto. Vamos encontrar uma cura. Uma cura? Disparar fumo da ponta dos dedos não é propriamente normal, sabes? Lá por não ser normal, não quer dizer que precise de uma cura, ok? O Van Gogh não era normal. O Gandhi não era normal. Mas as pessoas não tinham medo do Gandhi, ok? As pessoas têm medo de bioterroristas. São aberrações. Vês? Isso não passa de uma treta de... Merda. Ótimo. Bem... parece que vamos a pé o resto do caminho. A pé? O quê? Yeah. Onde é que vais? Ei! Porra. Como caraças? Olha-me só para isto. Olha, sabes, se quiseres mudar de ideias, eu percebo que... Te estás a gozar? Isto é espetacular! Isto é destruição. Isto é autodefesa, man. A barreira foi preparada para os atacar. Pois, porque são bioterroristas. Não os conseguiu parar e também não vai conseguir parar este menino. Man, isto parece Las Vegas em versão apocalíptica. Bem, isto deve ser a nave-mãe. Porra, Delson! Ei, hey, estás bem? Bem? Eu estou melhor do que bem, man. Acho que apanhei um truque novo. Yep, novo. Oh, sim! Definitivamente novo e melhor. Delson, isto não é melhor, meu. Queremos resolver os problemas que tens e não... adicionar mais! O que achas que a Agostinho está sentadinha à minha espera? Ouve, eu tenho de me preparar à série para enfrentar a Rainha do Cimento. Eu espero conseguir evitar isso. Ouve, pode haver outra maneira de chegar à Agostinho. Que outra maneira? Eu tenho alguns conhecimentos em Seattle, ok? Alguns são da polícia. Isto não é o momento onde o Reggie aparece e consegue resolver não tudo. Não é o que eu quero! Isto não é o teu problema, man. É meu. Olá, tem alguém? Conseguem ouvir? Pronto. Perfeito. Queres ajudar alguém? Vai salvar a donzela em perigo. Okay. Não é o... Por favor! Ok, está bem. Vamos os dois. Não. Vai brincar ao super polícia. Eu vou ter contigo daqui a pouco. Ok, mas não saias daqui. E por amor de Deus, não toques em nada! Eu vou tocar em tudo. Olá. E tu és o primeiro, bacana. Ok, sim. Isto podia definitivamente tornar-se um hábito. Não, até são engraçados. E agora vamos matá-los. Espera, eu ainda estava a usar isso! Se calhar é só reabastecer o tanque de fogo. Bora lá! Oh, yeah! Isto deve resultar. Thank you.
Man, quando chegarmos à cidade, eu tenho de ver se encontro mais daquelas coisas. Está na hora de sentir aquele formigueiro. Ei, Delson, preciso de ti aqui. Man, tu não vais acreditar o que eram aqueles bifes. Vem para cá, está bem? Encontrei um autocarro preso cheio de trabalhadores. Tento convencê-los a abandonar o autocarro, mas não querem deixar o material médico lá em cima. Diz-lhes para se agarrarem bem. Vou soltar o autocarro. Delson, sei no que estás a pensar e não. Man, acabei de eliminar uma frota de quadricópteros. Acho que consigo soltar um autocarro. Isto demora tanto. Tem de haver uma solução mais rápida. Eu sou imparável! Delson, isto para não... Ah, desculpa lá, Reg. Eu não te ouço por causa do meu heroísmo. Ah, perdido. Devo ter posto no silêncio. Ok, parece que o resto do caminho está livre. Está na hora de levar este autocarro para Seattle. Meu Reggie, abre a porta, vá lá. Oh, tu deves estar a gozar comigo. Estou. Delson, temos um problema. Algumas pessoas no autocarro viram-te a fazer os teus truques para desimpedir o caminho. Uhum. E estão com medo de ti. O quê? Ouve, já te disse, meu. Os bioterroristas não... não são muito populares. Então e agora? Eu sou o quê? Uma aberração? Querem que eu me sente na parte de trás do autocarro? Não. Querem que te sentes fora do autocarro. Olha, não te querem aqui dentro, ok? Dizem que se tu entrares, eles saem. Então eu
eles que estão a pé. Eu quero lá saber. Achas que eu não consigo abrir esta porta? Não vais fazer isso. Estas pessoas nunca viram nada como tu antes e estão com medo. E não posso culpá-las por isso, ok? Ele diz que vai arrebentar com a porta. Arranca! Senhor, dê-me só um segundo. Olha, deixa-me só levá-los até ao outro lado da ponte e venho buscar-te, ok? Demora uns 5 minutos. Vá lá, meu. Eu não te posso deixar entrar. 5 minutos. O GPS do teu telemóvel, caso acabemos por nos deparar. O quê? Como agora? Atenção, o desmantelamento programado da ponte 520, ordenado pelo DUP, começará em breve. Todos os veículos e indivíduos têm ordens para evacuar... Ah, parece uma informação útil. Delsen, ajudei os trabalhadores a passar o DUP, a evacuar a ponte, volto para te buscar, por isso... Reggie, estás aí? O que é que se passa? Estou? Ei! Ei! Precisam de ajuda? Oh, merda! Um bioterrorista! Ei! É uma daquelas aberrações! Uau! Não, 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 não! Não! Oh, esta cena de sarar bueda rápido vai dar muito jeito! Ouçam, eu só quero passar pelo túnel. Agora é meu. Vês? Não somos todos monstros. Espalha a palavra. O que aconteceu? Reggie? Oh, man! Atende!
Oh, meu Deus! Isto era uma ponte? Vou a caminho, Reg. Vá lá, transmissor, faça a tua magia. Ok, Cosmos, continua assim. Ok, ok, calma. Thank you.
Reggie? Delphine? Que história é essa sobre tu e o teu irmão irem para Seattle? Não é mesmo a boa altura, Betty. Ok. Mas tem cuidado. Fica. Ok, está bem. Adeus, Betty. Tem calma, Gazi. Já falta pouco. Maldita! Reggie! Nelson! Ajuda-me aqui! Esse é o teu braço de arremesso, hein? Delson! Ok, ok, ok. Anda lá. Deixa comigo. Obrigado pela ajuda. Topa-me isto. Uau. Parece que estás a conseguir controlar os teus novos sintomas. Não é? Claro que a única desvantagem é... Não... Não me lembro de nada. Isto é mesmo incrível. A sério? Nenhuma desvantagem? E que tal aqueles tipos armados que agora querem dar cabo de ti? Diz-me lá. Não é uma desvantagem? Pois. Ouve. Talvez até seja possível passares pela segurança deles porque não és um bioterrorista normal. Normal? Não, não. Se por normal tu queres dizer as ovelhas que eles tentam alinhar para as analisar... Não, Reggie, eu não sou normal. Eu sei. Não viste o que eu fiz naquela ponte? Podemos dar cabo deles! Primeiro, vamos ver se passas pelos postos de controle, ok? Andar pela cidade será bastante mais fácil. Ok, ok. Está bem. Vamos fazê-lo à tua maneira, subtil. Ouve. Promete-me que vais ter calma ali à frente. Costumavam chamar-me o Sr. Cool. Nunca ninguém te chamou isso. Nunca. Estás mesmo preocupado com isso? Olha, os tipos do DUP podem não ter o mesmo nível de poder que tu, que os bioterroristas naturais têm. Mas o governo deu-lhes poderes suficientes para provocarem danos graves. Ok. É oficial. Estragaste as minhas férias em Seattle. Quanto tempo é que eu estive inconsciente? Uma semana. Uau! Quer dizer que o DUP montou isto tudo aí. Exato. Ora, estiveram ocupados. Quando passarmos, vou falar com alguns amigos polícias para tentar ter acesso às bases de dados policiais. Entretanto, preciso que passes despercebido. Posso assustá-los se aparecer com um bioterrorista. Ok, chefe de coisa. Esta é uma arma registada. Eu sou polícia. Claro, presta-te. Porque eu não posso entrar no autocarro, não posso conhecer os amigos dele. Thank you.
passar. Vamos à melhor de três? Delson, corre! Que se lixe! Não é bom manter tudo reprimido. Lá, tu a mim não me ensinas a lutar! No cimo das torres, Red! Já os vi! Ei, eu estou bem! A sério? Não, não dou nas vistas, como pediste. Continua a não dar nas vistas. Ligo-te quando tiver qualquer coisa. Preciso! Não, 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 esperem, eu venho em paz. Man, isto está bem. Isto vem mesmo a calhar.
para as vossas casas. Não abrimos fogo. Último reforço autorizado para afastar o ataque civil. Vocês deviam estar a protegê-los de mim! À base de dados da polícia de Seattle. Parece que o D.U.P. tem olhos e ouvidos por todo o lado. Então vamos arrancar-lhes os olhos e cortar-lhes os ouvidos. Ok, tenho-te no meu GPS. Não estás longe de um dos centros de comando móvel. Se o conseguires encerrar, será muito mais difícil seguir os teus movimentos. Ok, centro de comando móvel, percebi. Qual é o aspecto desse centro? Deve ser uma grande unidade móvel blindada, com aberturas laterais e equipamento de comunicação em cima. Então vamos arrancar-lhes os olhos e cortar-lhes os ouvidos. Ok, tenho-te no meu GPS. Não estás longe de um dos centros de comando móvel. Se o conseguires encerrar, será muito mais difícil seguir os teus movimentos. Ok, centro de comando móvel, percebi. Qual é o aspecto desse centro? Deve ser uma grande unidade móvel blindada, com aberturas laterais e equipamento de comunicação em cima. Ok, acho que encontrei. É uma caravana do caraças com luzes e coisas de metal em cima. Painéis suficientes, o núcleo irá sobreaquecer e ficará exposto. Ok, destruo os painéis, percebi.
pode tornar tudo mais fácil. Encontraste a fonte de energia. Deve estar na parte de cima. Deve ser o reforço. Acho que prefiro os mais pequenos. Estão mesmo a dar tudo o que têm. Prefiro mesmo os mais pequenos. Thank you.
Ei, Delta, lembrei-me de uma coisa. Todos os agentes do DUP têm poderes de cimento. Então só tens de drenar um deles e podemos ir para casa. E se não resultar, quer dizer que estavas errado, certo? E podemos ir para casa na mesma. Então e tu, Calmeirão? Não posso confirmar, man. Vêm os agentes do DUP de todas as direções. Então sai daí depressa. Yeah, belo conselho. Ok, Red, eu detesto perguntar, mas algum dos teus amiguinhos de uniforme sabe alguma coisa sobre os transmissores? Pois, parece que estão instalados pela cidade inteira. A polícia de Seattle tem estado de olho neles, porque o DUP não lhes diz o que é que faz. Mas tu podes descobrir onde é que eles estão todos. Claro. Como eu disse. Boa, preciso que envies os locais para o meu telemóvel. O quê? Para que os possas usar para teres mais poderes? Esquece! Uau! O meu próprio irmão quer que lute com menos poderes contra o maior ultra mega bioterrorista de sempre! Eu não disse isso. Bem, não devia adiar mais. Vou já ter com o Agostinho para acabar com isto de vez. Não sei muito bem o que vai acontecer. Está bem, já percebi. Ouve, mantém-te longe da Agostinho e eu invito aqueles que conheço. Obrigado, Reg. És o melhor irmão de sempre. Não, o melhor irmão de sempre ia trancar-te num armário qualquer em Salmon Bay para o resto da tua vida. Uau! Eu não sei se um armário segura um condutor durante muito tempo, mas agradeço que me queiras prender.
Os covilheiros. Thank you.
Reggie, devias ver isto, man. Os D.O.P. deram completamente cabo desta cidade. E as pessoas andam todas curvadas e parecem muito nervosas. A lei marcial é assim. Para controlar a cidade e as pessoas, têm de deitar baixo primeiro. Ah, yeah, mas os exércitos ocupadores são uma treta. Por enquanto, é melhor não partilhares isso com ninguém. Ei, Reggie, aqueles retransmissores centrais que vimos pelo caminho devem ter estalado por causa da destruição toda. Este está bem selado. Duvido que o D.O.P. te empreste as chaves. Por isso, deves ter de os abrir à força. Felizmente, por acaso, tenho uma habilidade nova para partir coisas. Isto vai ser altamente. Cuidado aí embaixo! Ah, nada mal, hein? Queres outra vez? Isto ajuda.
Porra, mas quantos gás do DUP é que estão nesta cidade? Pois, felizmente tens a superioridade numérica, não é, meu? Porquê é que diz isso? Bem, só uma pessoa é mais rápida, leve e silenciosa. Além disso, vão subestimar-te. Não vou saber o que isso aconteceu. Faz-me um favor. Achas que eles desistem se lhes explicares isso? O quê? Para lhes estragar a surpresa. Bem visto. Dizer, meu, ganho poderes com um ritmo impressionante e acho que só me falta um ou dois para invadir o castelo dela. Ok, vamos lá com calma, espertalhão, está bem? Quer dizer, ela acabou de destruir uma ponte de cimento e aço, lembras-te? Pois, então achas que só mais um não vai ser suficiente? Thank you.
Caras, estes tipos são obcecados por mim.